Olá, tudo bem? Bom, meu nome é Leandro Antunes, sou professor de Direito e Processo do Trabalho, aqui desse maravilhoso projeto que é o Master OAB. Estou aqui justamente para bater um papo com você a respeito do edital do 23º exame, né? Nós tivemos aí a publicação do edital, geralmente muitos alunos nos procuram acerca de algumas dúvidas, acerca do entendimento real do edital e às vezes até em relação à escolha da segunda fase, né? Então, vou fazer o seguinte, eu vou trabalhar aqui um material com vocês, que vocês estão vendo aí na tela, e nesse material eu vou fazendo as considerações acerca do que geralmente a gente tem aí como as maiores questões, as maiores dúvidas dos alunos, né? Vejam, a ideia não é te falar, por exemplo, ou trazer aqui uma aula de Direito e Processo do Trabalho. Não é isso, tá? Aula de Direito e Processo do Trabalho, o Master OAB tem sim, mas tem outro momento, tá? O Master faz aí, geralmente, as suas semanas de aulas ao vivo, em que os professores vêm aqui, trazem os temas, né, para os nossos alunos, para você que está aí agora, que pode ter interesse em estar estudando com a gente. E, lógico, ali a gente diz mais ou menos como as bancas vêm cobrando, quais os assuntos que geralmente vêm caindo. E eu sempre digo o seguinte, esse projeto Master OAB, ele não é só um curso para OAB, ele é um projeto para OAB, é um projeto real para aprovação do OAB, né? Porque você só não tem aula. Você só não chega aqui e não tem só o professor falando a você. Você tem plano de estudo, você tem correção de questões, você tem as disciplinas, você tem todo o apoio que o pessoal aqui geralmente traz para você, tá? Então, vamos lá, olha só. Saiu o edital do 23º exame, né? Tivemos há pouco tempo a realização das segundas fases, né? As provas que aconteceram, inclusive em Direito e Processo do Trabalho também, em que nós tivemos aqui a nossa segunda fase e tudo mais, vou comentar isso aqui um pouquinho lá para frente. E aí o pessoal, obviamente, que fez a segunda fase, está aguardando lá o resultado, né? Está vendo o que vai acontecer e você que está interessado na primeira fase, você tem que passar por esse caminho, né? Que é um caminho... A gente não está aqui também para ilusão e nem para enganar os alunos. É um caminho árduo, né? É um caminho que ele não é um caminho fácil. Ele é um caminho que, na maioria das vezes, ele vai se consolidar com simplesmente deixa eu ir lá ver como é essa prova. Não. Você tem que se preparar, tem que estudar, tem que realmente objetivar a aprovação. Sempre falo isso também com os nossos alunos do OAB. Não adianta a gente querer... no estudo da primeira fase, simplesmente encontrar algum tipo de situação em que você vai ter todo o aprendizado do direito empresarial, do direito do trabalho, do direito penal, não adianta, né? Você tem que objetivar a matemática. Primeira fase é matemática. O que eu quero dizer com isso? Primeira fase é matemática. Eu tenho que conseguir ou conquistar um número de pontos para que eu seja aprovado. E é até interessante... Porque muita gente me pergunta, né? Caramba, Leandro, e como é que eu faço o estudo da segunda fase? O estudo da segunda fase, ele não precisa ser realizado agora. A sua preocupação tem que ser efetivamente com a primeira fase. A única coisa que você vai precisar nesse momento, digamos, de preocupação com a segunda fase, é a escolha da disciplina. Tá? É a sua máxima preocupação. Eu sempre falo isso, eu vou te mostrar aqui, tá tudo bem detalhado, tudo bem separado. Foca na primeira fase. Passou na primeira fase, eu te garanto, você vai ter tempo suficiente para se preparar para a segunda fase. Por vezes eu recebo mensagens, e-mails de alunos que me perguntam, Leandro, eu vou escolher trabalho, hein? Já dá para você me indicar o livro para eu estudar, já ir começando a estudar para a segunda fase? Não, não, eu nem indico. Eu nem faço isso. Eu falo para ele, quer um livro? Então vai lá estudar ECA. Vai lá estudar ética. Vai lá estudar o penal. Ué, mas isso não vai ser da minha segunda fase. Mas você só chega na segunda se passar na primeira. Então, esse momento de publicação, esse momento em que o edital ele sai, é aquele momento em que ó, é start. É o momento que você acorda e pensa assim, poxa, agora é a hora de eu começar a me preparar com objetividade para eu alcançar o meu objetivo, tá? Bom, então tá aqui, ó.
Publicação do edital de abertura foi dia 30 de maio de 2017, né? Estamos aqui ao vivo, né? Nossa aula é ao vivo. A gente está há 2 dias da publicação do edital, então a gente está muito dentro ainda, né? Período de inscrição, tem que ficar atento a isso, hein? O período de inscrição vai de 30 de maio de 2017 até 9 de 6 de 2017. Gente, se vocês pararem para pensar comigo, é pouco tempo, né? Não é um tempo assim muito grande. De 30 de 5 de 2017 a 9 de 6 de 2017, você tem um tempo curto. Então, você tem que realmente ir lá e fazer a inscrição. Geralmente, e às vezes é costume, deixar as coisas para cima da hora. Um conselho que eu te dou, não deixe para cima da hora. Já faça a sua inscrição, tá? Às vezes, o nervosismo, ele é pior do que a própria prova, né? Eu digo isso porque você tem esse nervosismo inicial, já eu vou fazer inscrição, não vou fazer inscrição, na internet um dia pode dar um problema, não sei o quê, e tudo, e já vai com aquilo para a prova que não é muito legal. Já pensou? Você se preparar, você estudar, você que está almejando pegar sua carteira, perder período de inscrição, não é o que a gente quer de jeito nenhum. Prova objetiva, vejam, aí tudo bem. A inscrição vai até 9 do 6, mas a prova objetiva é dia 23 do 7 de 2017. Então, você tem aí mais de um mês, muito mais de um mês, para essa preparação mais, digamos, intensiva. Isso, logicamente, eu estou levando em consideração o último dia de inscrição, mas você já começou a se preparar. Então, você tem ali mais ou menos um mês e meio, posso dizer, quase, né, 2 meses para essa preparação mais intensiva, tá? Prova prática profissional, foi por isso que eu te falei, vejam, ela é só no dia 17 de setembro de 2017. Então, você vai direcionar os seus estudos para o dia 23 do 7 de 2017. Esse é o seu foco, esse é o seu objetivo, tá? Depois que você passou, né? Depois que você, com certeza, foi bem na primeira fase, ali sim você vai ter praticamente 2 meses até a prova, gente, até o exame da segunda fase. É tempo suficiente para se preparar, tá? Até porque o estudo da primeira fase, ele é um estudo muito objetivo, muito direcionado, muito em cima de lei, né? Na minha matéria, por exemplo, direito, processo, trabalho, é legislação, CLT. Legislações esparsas, às vezes nós temos alguns artigos, alguma coisa desse tipo. E súmulas e OJs. Pelo menos em direito e processo do trabalho, eu posso dizer a você que a gente tem que condensar muito nessa ideia de CLT, súmula e OJ. E não preciso nem ser expert em direito administrativo, constitucional e processo civil, por exemplo, para te dizer que lá você também tem que estar mais ou menos por dentro da legislação. Primeira fase geralmente é assim. Foi aquilo que eu te falei, é muita matemática, né? Eu costumo dizer que a prova de OAB, essa primeira fase, ela hoje é igual a uma prova de concurso público. Só que ela é uma prova de concurso público em que, no final das contas, você concorre com quem? Com você. Você não tem nenhuma concorrência. Eu até falo isso, eu incentivo bastante o pessoal nessa preparação nossa aqui de primeira fase. Tem que ajudar, tem que se ajudar, tem que ser ajudado pelo colega. Ninguém está concorrendo com ninguém. O objetivo é o quê? Aprovação. Aprovação em massa. Aprovação de todo mundo. Eu não quero saber do fulano ir mal. Não, eu quero que ele vá bem. Porque se ele passar ou não, eu só preciso fazer o meu para que eu passe também, tá? Então, vejam, tempo suficiente para estudar para a segunda fase. Não se preocupa com ela agora, só se preocupa com a disciplina a escolher. E a gente já vai falar disso aqui, tá? Bom, estrutura do exame. Como é que é o exame do OAB? Como é que eu hoje vou para a prova do OAB? O que, que eu vou encontrar lá na minha frente, né? Bom, primeiro que você vai encontrar uma prova com algumas alternativas, né? E dentro dessas alternativas, logicamente, você vai escolher aquela que seja o gabarito, né? Eu podia falar assim, ah, vai escolher aquela que é correta, né? Vai escolher aquela que é certa, né? Não sei. Pode ser a correta ou a banca pode estar querendo a incorreta, né? Inclusive, uma coisa que a gente sempre diz aqui na nossa preparação de primeira fase é que não vale só o conhecimento da matéria. Você tem que saber fazer prova.
Por isso que não adianta eu chegar, por exemplo, lá em Direito do Trabalho, te ensinar tudo de interrupção e suspensão do contrato de trabalho e não te mostrar como as questões caem em prova. Porque às vezes você fica muito por dentro daquilo, você fica sabendo efetivamente a respeito do assunto, mas aí a banca vai lá na hora e geralmente joga uma pegadinha, uma questãozinha, uma forma de escrever. Isso é super interessante. Resolver questões de provas anteriores mostra como a banca escreve, como é, posso dizer, o português utilizado pela banca. Você começa a se familiarizar com o português, a forma de escrever, o que ela quer dizer. Algumas expressões que, às vezes, são muito repetidas em outras questões, tá? Então, em relação à estrutura do exame, nós temos o seguinte, vejam, a banca é a Fundação Getúlio Vargas, né? Já há algum tempo, nós tínhamos a antiga banca CESP, que fazia os exames da OAB, a FGV assumiu, hoje, vejam, já está no 23º exame, muitos exames já realizados realmente pela FGV, tá? É um exame que tem uma característica, geralmente, de trazer questões. Aí eu estou falando em todas as matérias. Não estou falando só em direito e processo do trabalho, não, não. E nem estou falando também que é regra. Todas serão assim. Não, não é isso. Mas tem por peculiaridade trazer questões, geralmente, com enunciados, sabe? Enunciados maiores, enunciados extensos, em que, às vezes, a resposta estaria no artigo da lei. Por exemplo, vou te dar um caso aqui. É uma questão em que vai dizer que o marido bateu na mulher ou espancou a mulher, não sei, dentro de casa, depois de uma discussão, depois de um dia de domingo, alguma coisa assim, toda uma historinha. E no final te pergunta como ficaria o contrato de trabalho daquela empregada que foi espancada, que sofreu violência, né? Aquela mulher que sofreu violência. Vejam, é uma questão desse tamanho, para no final das contas você responder, por exemplo, lá, com base no artigo 9º da Lei 11.340, a famosa Lei Maria da Penha, né? Porque nesses casos em que a mulher sofre essa violência doméstica e tudo mais, você pode ter o contrato de trabalho suspenso, tá? Então vejam, é uma questão, se você parar para pensar comigo, com base na lei, só que a banca não perguntou direto, né? E aí? Aquela que sofre violência ficará com contrato? Dois pontos. Não. Ela fez todo um enredo, ela criou toda uma história, ela trouxe toda uma situação para você. É muito característico da banca FGV, tá? Bom, esse exame, ele é dividido em duas fases, né? A primeira prova, uma prova objetiva, o nome já diz, objetiva, em que você vai lá e ataca diretamente ao ponto, né? Você vai lá e pergunta, por exemplo, o que, que vai acontecer com o empregado que praticou um ato de incontinência de conduta? Isso é um exemplo? Como assim, Leandro? Um empregado que praticou um ato de incontinência de conduta? Um empregado que teve, por exemplo, um apelo sexual. O empregado que agiu dentro do ambiente de trabalho com apelo sexual, esse cara pode ser demitido por justa causa, seu contrato pode ser extinto. Com base no artigo 482, a linha B da CLT. Então ele pode perguntar. E aí? O empregado que praticou incontinência de conduta, o que pode acontecer com o contrato dele? Ou pode fazer toda uma história, dizer o que aconteceu, o que o empregado fez. Mas vejam, sempre objetivo. Não é aquela questão que você vai ter que, por exemplo, discorrer, imaginar, não, mas aí poderia acontecer, a corrente 1 pensa de uma forma, a corrente 2 pensa de outra forma. Não. Até porque nessas provas objetivas não interessa muito essa ideia de corrente 1, corrente 2, corrente 3, por uma razão muito lógica, né? Por uma razão muito simples. A banca quer evitar de, a qualquer custo, impugnações que levem a anulações de questões. Não é muito interessante que tenhamos questões anuladas. Claro, por vezes acontece? Acontecem. É, às vezes nós temos algumas questões anuladas. Mas não é assim, digamos, a vontade da banca. É que às vezes não tem como, a banca vai ter que anular. Mas a ideia dela não é essa, tá? Inclusive, é sempre uma dúvida, né, do pessoal. Poxa, todo exame tem questão anulada? Não. Tem exame que sim, tem exame que não. Tem exame que você tem até mais de uma, duas questões anuladas. Mas tem exame, por exemplo, que não vem nenhuma questão anulada.
Eu sempre falo isso, não conte com a anulação da questão, conte com o que você vai fazer. Você não tem que se preocupar com o que vão fazer externamente, você tem que preocupar com o seu interno, o que você vai fazer por você. Eu falo isso, 90% do exame do OAB é você. Até quando eu, por exemplo, chego, né? A gente acaba acontecendo muito aqui, a gente trabalha um assunto na prova, a gente vira, na prova não, nas aulas, né? E aí o aluno vai e encontra na prova. Geralmente ele me manda uma mensagem e tudo, e diz assim, pô, professor, muito bacana, tudo aquilo que você falou caiu. Pô, se não fosse você, eu sou só um coadjuvante. O ator principal aqui desse negócio é você. Eu falei o que eu tinha que falar e o que eu tenho que falar. Agora, quem absorveu, quem prestou atenção, quem levou, quem chegou na hora da prova e raciocinou em cima, foi você. 90% é você. Então, os 10% são vocês, Leandro? Não, não. 10% são os fatores externos. Dia da prova, o que pode ter acontecido, às vezes, infelizmente, pode acontecer de um candidato ter tido um problema minutos antes da prova, que eu abalar às vezes um pouquinho psicológico, mas mesmo assim, aconteça o que acontecer, 10% só não vai te atrapalhar. Os 90% que são seus, são os que vão te levar à aprovação, tá? Bom, e a prova prático-profissional, que é a segunda fase, que já é uma prova diferente, né? Uma prova que conta com uma peça, que vale 5 pontos, e conta com 4 questões, cada uma valendo 1,25, né? Então você tem 4 questões, cada uma valendo 1,25, e uma peça valendo 5, total de 10. E ali você tem que conseguir o grau, né, de 6 pontos. Então tá aqui, ó. Primeira fase, 80 questões objetivas. Lembrando que há muito tempo já foram 100, né? Hoje são 80. O que, que você tem que fazer? Dessas 80, você tem que acertar 40, tá? Que é 50% de acertos, no mínimo, para estar apto para a segunda fase. Você acerta 40 questões dentro de 17 disciplinas. Gente, essa é uma tática também que eu considero importante, né? Como eu falei agora há pouco, a prova da OAB é matemática. E você tem que saber fazer a matemática. Como assim, Leandro? Outro dia, uma aluna me encontrou e disse assim, poxa, Leandro, eu adoro ECA. Eu falei assim, pô, legal, que bom. É legal ter uma matéria que a gente tenha interesse e tudo mais. Ela, ó, brincadeira não, para a prova da OAB, eu vou ficar umas 3 semanas antes da prova só estudando ECA. Eu falei assim, não, peraí. Gosta, mas não gosta tanto assim. Pelo menos até o dia da prova. Ainda brinquei com ela, falei assim, trabalho nessa história. Ah, sim, eu gosto de você, mas sabe que trabalho eu odeio, né? Eu falei, que isso? Como é que você fala isso na minha cara, sem pudor, assim, ó, pra mim? Aí eu fui e dei uma dica pra ela, eu falei, ó, seja falsa com trabalho. Finge que você gosta de direito do trabalho até o dia da prova, sabe por quê? Porque se você levar em consideração direito do trabalho e processo do trabalho, a gente vai ver isso, tá até aqui no nosso material, você tem 6 questões de trabalho e 5 de processo de trabalho. Gente, são 11 questões. 11 questões representa mais de 10% da prova. Então, o que você tem que fazer? Direito e processo de trabalho, direito penal e processo penal, ética, constitucional. São matérias que não tem jeito, são matérias que você tem que dar a devida atenção. Ela me perguntou assim, e ECA? Eu falei, bom, ECA, quantas questões tem numa prova de 80? Aí ela ficou me olhando assim, ela, é né, Leandro? É melhor eu estudar ECA depois que eu passar, né? Não, não, depois que passar não. Porque você vai passar na primeira fase, depois você vai ter que estudar para a segunda fase e não tem ECA lá na segunda fase. Então depois que você pegar a carteira, aí você vai estudar ECA, você faz o que você quiser com ECA. Mas por enquanto não estou falando para você abolir ECA da sua vida. Mas não deixe 3 semanas de estudo antes da prova só para ECA. Porque o que aconteceu? Ela estava indo mais por afinidade do que necessidade. Exame do OAB, a gente não pode pensar que eu só vou estudar as matérias que eu tenho afinidade, as matérias que eu gosto. Não! Eu tenho que estudar as matérias para passar. É um jogo de xadrez. Então é isso que você vai fazer, principalmente se você estiver aqui com a gente no Master OAB, tá? Bom, tome consciência do desafio. Eu já tinha mais ou menos comentado isso aqui com vocês, só que não dessa forma.
de uma forma muito mais numérica, muito mais precisa, que é o seguinte. 21º exame. A gente vai botar como referência o 21º exame, tá? No 21º exame, gente, a taxa de reprovação foi de 85%. Vocês imaginem, de cada 100 candidatos, 85 ficaram reprovados. Ou seja, de 120 mil inscritos, só 18.137 passaram na primeira fase. Que bom que isso está aqui. Por quê? Isso daqui não pode ser um desanimador. Pelo contrário, isso daqui tem que ser um incentivador. Você tem que pegar isso que está escrito aqui e tornar isso daqui como um incentivo. E um desafio, e um obstáculo. Obstáculo, logicamente, a ser batido. Você tem que pensar assim, eu posso estar nos 15%. E outra, não quer dizer que no meu exame o índice vai ser o mesmo. Esse índice aqui foi agressivo, né? Esse índice desse exame foi agressivo. Agora, a média, posso até falar para vocês, é em torno ali de 80% para lá de reprovação, 78% e tudo mais. Então, uma média considerável. Por isso, não tem jeito, que você tem que estudar da melhor forma possível. Poxa, mas eu conheço só gente que passou. Que bom. Se espelhem. Ah, mas eu conheço muita gente que ficou reprovado. Que pena que o pessoal ficou reprovado. Sinto muito, inclusive. Mas você não vai se colocar nisso. Bota uma coisa na sua cabeça. Eu nunca vou tomar como referência quem, logicamente, ficou reprovado, a forma que fez, o que tinha que fazer e de repente não fez e tudo mais. Eu vou pensar no cara que foi aprovado. Deixa eu enxergar de que jeito esse cara passou, tá? Bom, se você quiser, logicamente, fazer uma preparação aqui de qualidade, uma preparação que nós temos aqui no Master. O Master OAB é um projeto que nasceu e é um projeto que hoje vem fazendo muito sucesso e eu não tinha dúvida disso. Quando me chamaram para cá, eu fui um dos caras abraçar mesmo esse negócio, vestir a camisa, porque eu acreditei em tudo que estavam falando, né? Eu vi que era um curso que os caras não estavam só preocupados em ser um curso de OAB, mas sim uma ponte para aprovação. Você tem uma ideia? Hoje, nós temos aqui um plano quadrimestral no Master OAB, em que você paga 4 parcelas de R$ 44,90. E o que, que vai ter dentro disso? Ah, mas peraí, eu vou pagar 4 de R$44,90 para assistir o Leandro falar para mim da prova, tentar me dar essa motivação? É isso? Não, isso aqui eu tô aqui, ó, com você, a gente tá aqui numa boa. Só tô te mostrando o que, que vai acontecer e o que é o exame do OAB. Você pagando os 4 de R$44,90, você tem, olha só, tudo de primeira fase, hein? Aulas teóricas, muitas horas. Aulas de exercício, bastante horas também. Aulas ao vivo regulares, um dos primados aqui do pessoal é realmente trabalhar as aulas ao vivo. As aulas ao vivo são interessantes por conta da interação e por conta da atualização. A gente chega aqui e fala efetivamente o que está acontecendo, o que nós temos, quais são as nossas impressões, inclusive, sobre a prova, a respeito de alguns assuntos. Monitorias regulares, né? Hoje o Master conta com uma equipe de monitores altamente especializada, o pessoal estuda, o pessoal vai atrás da prova, o pessoal realmente quer conhecer o exame do OAB, raio-x das provas anteriores, né? Quais foram os assuntos mais cobrados, o que mais caiu, né? Isso facilita bastante. Simulados, resumos, cadernos de exercícios e, o que eu considero essencial, planos de estudos, né? Eu acho que o plano de estudo é algo assim super interessante. Eu queria ter tido isso na minha época, né? Não tive. Hoje você tem a possibilidade, tudo dentro dessas 4 parcelas de R$44,90. Bom, disciplinas de primeira fase. Isso é super interessante, hein? Como é que eu distribuo? O que a gente está agora aqui colocando para vocês já dá mais ou menos para se ter uma ideia, uma temática do que eu preciso estudar, onde eu preciso ir. Quer ver? Ética. Questão 1 a 10. 10 questões. Número considerado. Só ética, hein? Só ética. Filosofia. 11 e 12. 2 questões. Constitucional. De 13 a 19. 7 questões. Também um número bem considerável. Direitos humanos. 20 a 22.
três questões. Vejam que esse bloco aí é um bloco com um número super extenso de questões, né? Bom, internacional, duas questões. Tributário, quatro questões. Administrativo, seis questões, um bom número também, né? Se você levar em consideração a prova de 80. Ambiental, duas questões. Civil, sete questões, um número também muito interessante. Civil e processo civil, se você parar para imaginar aqui, para você pensar, né? A gente primeiro está em civil, tem sete questões, também vai configurar um número bem interessante em matemática para sua aprovação. ECA, duas questões, tá vendo aí? Aquele caso lá da minha aluna, que ia ficar, por exemplo, 3 semanas antes da prova, estudando sua ECA. Ela ia ficar 3 semanas para, de repente, garantir duas questões, né? Não valia tão a pena assim naquele momento, tá ok? CDC, né? Código de Defesa do Consumidor, duas questões. Empresarial, 5 questões. Processo civil, 6 questões, também um número muito considerável. Penal, 6. Aí processo penal está ali 5 e a última ali, a minha, inclusive, na verdade, as minhas, direito do trabalho e processo do trabalho, 6 para trabalho e 5 para processo do trabalho, num total de 11 questões. Então, assim, não dá para desprezar algumas disciplinas. Se você parar para pensar comigo, se você fizer o direcionamento para algumas disciplinas específicas, ou seja, estudar com mais intensidade, você enxerga que você consegue garantir bons pontos. E posso te falar uma coisa, uma dica, né, que geralmente a gente dá, você não tem que pensar em fazer 60, 70 pontos. Se fizer, ótimo, mas você só precisa de 40. 40 já te coloca na segunda fase. O raciocínio é esse, é matemático. Tá? E a segunda fase, né? Na segunda fase, como eu já tinha te comentado aqui, para prova prática profissional da disciplina, escolhida na inscrição, já vou falar sobre isso, e 4 questões discursivas e uma peça profissional. É preciso ter média de 6 pontos para conseguir a aprovação, né? Sendo um total de 10, você tem que ter pelo menos 6, para que você, logicamente, seja, aqui no caso, aprovado. E aí, talvez venha um dos maiores questionamentos que nós temos, né? Disciplinas para o aluno escolher. Leandro, estou fazendo a minha inscrição. Minha dúvida, o que eu escolho? Qual a disciplina eu escolho? Bom, gente, posso dizer uma coisa para você, tá? Ou para vocês, no caso. Geralmente, você tem que escolher uma disciplina que você tenha um pouco de afinidade. Geralmente, mas isso não é regra. Isso não é regra. Há quem escolha a disciplina porque ouviu o colega dizer que no exame foi mais fácil, que no outro foi mais tranquilo e tudo. Agora, primeiro que você tem que observar, logicamente, quem vai ser o seu condutor. A segunda fase, ela tem muito disso. Enquanto na primeira fase você se preocupa com 17 disciplinas, na segunda fase você vai se preocupar única e exclusivamente com uma disciplina. Então, o que que você tem que pensar? Primeiro, o que que eu sei dessa disciplina? O que que eu posso aprender dessa disciplina? Eu tenho vontade de aprender, pelo menos, para passar na prova? Eu já tive alunos, por exemplo, encontrei outro dia uma na rua, que fez comigo direito do trabalho e hoje atua na área criminal. Aí eu perguntei, pô, mas o que que aconteceu? Por que que te levaram para esse negócio? Não sei o quê. Aí ela falou assim, pô, Leandro, eu só fiz na época trabalho, porque eu estudei contigo na primeira fase, tu falou que dava a segunda fase, eu falei assim, cara, eu vou com esse cara que eu acho que dá para ser aprovada. Eu falei, ah, legal, amenizou o mal que você me causou. Mas o que aconteceu? Ela falou, não, eu gosto muito de criminal, só que na época eu não me sentia segura para fazer criminal, por exemplo. Na época, foi o que ela me falou. Isso, qualquer outra disciplina, poderia citar esse exemplo em qualquer outra disciplina, você tem que saber efetivamente em quem você vai ali no caso, se amarrar, tá? Não é se amarrar o professor, não é isso não, é a disciplina mesmo. Sabendo que você, depois que você for aprovado, você vai ter que agarrar aquele negócio ali e não vai poder largar. A escolha da segunda fase, ela é uma questão preliminar, mas o estudo, logicamente, é posterior. Então, fiquem muito atentos a isso. Você que está aí agora, por exemplo, né?
Você vai escolher que disciplina, né? Eu estou falando agora com você e eu queria muito saber que disciplina que você vai fazer. Bom, nós temos para escolha constitucional, civil, penal, empresarial, tributário, administrativo e olha ela lá, trabalho, que é a minha inclusive, né? No Master OAB, hoje nós temos penal, com o nosso super amigo aqui, Leonardo Galardo. Temos administrativo, com toda uma equipe, né, montada. Trabalho, com esse professor agora que fala com você, professor Leandro Antunes, tá? Que vem trabalhando direito, processo de trabalho. São muitas horas, nós temos um curso aqui bem completo, com peças, identificação de peças, questões. Nós trabalhamos, aqui no caso, teoria, muita coisa, súmulas e OJs, é uma quantidade. Eu tive até uma aluna nessa última segunda fase, que no último dia ela até brincou, ela falou assim, olha, eu não aguento mais não. Falei, que foi? Não aguenta mais o quê? Que é isso? Tomei um susto, né? Falei, essa menina vai parar, de não vai querer fazer a prova? Falei, não aguento mais você. Eu não aguento mais tua voz, eu não aguento mais você falando, eu não aguento mais você olhando para mim. Eu falei assim, ainda bem que é no último dia, né? Ela, tô brincando. Eu falei, tá brincando, né? Bom, eu sei que ela me aguentou. Ela me aturou até um dia antes da prova. E ainda bem, tive depois contato com ela, foi tudo bem no dia da prova. Deu tudo certo pra ela, tá? E civil, em breve, né? Por enquanto, hoje nós temos penal, administrativo e trabalho e temos civil, né? E na segunda fase, o que nós oferecemos aqui? Aulas teóricas e de exercícios. Aulas ao vivo regulares, monitorias regulares, raio-x das provas anteriores, simulados, resumos, cadernos de exercícios, planos de estudos, seguro de aprovação e uma coisa que não está aqui, que eu... Deixa eu ver se não está depois. Não está. Que eu já falo para você, que faltou aqui. Profissionais altamente preocupados e dedicados à sua aprovação. Se você conhecer, tiver contato com alguém, por exemplo, que fez segunda fase em trabalho, vou falar de trabalho porque eu posso falar no último exame, pode perguntar lá se em algum momento eles se sentiram abandonados, se em algum momento a equipe não estava aqui para acolhê-los, tá? Quem for fazer trabalho, né, e vier aqui para trabalhar com a gente, com a nossa equipe e tudo mais, vai ser um enorme prazer estar recebendo vocês, tá ok? E o melhor de tudo, né? Preparação para a segunda fase. 10 parcelas de R$ 29,90. O que você faz? Entra no Master OAB e escreve o cupom, código promocional. Vou falar só o trabalho, hein? Não vou falar das outras, não. Tô brincando. Qual é o código? Trabalho299. Vou falar outro, então. Trabalho299. Não, por questão de justiça, eu vou falar outro. Trabalho299. Tô brincando. Estão aí os códigos, né? Que você pode escolher para hoje realizar e fazer a sua segunda fase com uma equipe completa e com material altamente adequado e compatível com o mercado, tá? Bom, quem pode se inscrever no exame da OAB, né? Bacharéis em Direito, ainda que pendente a sua colação, formados em instituição regularmente credenciada e estudantes do último ano do curso de graduação em Direito. Nessa última segunda fase, por exemplo, nós tivemos muitos alunos que ainda estavam na graduação, né? Mas já estavam fazendo aí, no caso, a prova da OAB. É só se inscrever no site da FGV, tá? Já na inscrição você seleciona a disciplina da segunda fase, foi o que eu te expliquei. A taxa de inscrição, salgadinha, mas é R$ 260,00 e poderá ser feita até 17 horas do dia 9 de junho de 2020. E 17. Para saber se você tem direito à isenção, é só conferir as regras lá no site da FGV. Gente, o objetivo aqui foi só bater um papo com você acerca do edital, o que é a prova da OAB e, lógico, você que está aí nos assistindo, né, você que está, por exemplo, pelo Facebook, não sei, em qualquer lugar, quer tirar alguma dúvida, quer mandar alguma coisa, quer falar com a gente, só escrever aí embaixo, ó. Pode escrever aí embaixo, que eu vou estar lá acompanhando, o pessoal aqui da equipe vai estar acompanhando e vai ser um prazer enorme falar com vocês, tá? Eu me despeço, tá? Espero que você tenha aproveitado bastante
E pode ter certeza, a gente está aqui para te ajudar. Um forte abraço, ótimos estudos, acima de tudo, tchau, tchau.